Esse aí é na área de workshop, também vai estar tendo em paralelo. É muita atividade, gente. Vai ter coisa aqui e na área de workshop ao mesmo tempo. Eu quero saber aqui, ninguém vai? Hã? Poxa, olha no tablet do celular, pergunta pro amigo. Aí vamos lá. Ali, ó. Ali, ó. Apareceu ali? Não, o desafio é também na área de workshop. Chegou aqui. Léo Livre, X-Duino, as customizações do Arduino que estão utilizadas na robótica. É isso aí. É a sua. Vamos lá. Aí, às 3h45, a gente vai ter a palestra Fab Lab Brasil e os laboratórios que se fabricam quase qualquer coisa. Eu acho que é uma grande oportunidade a gente entender esse mundo do Fab Lab e da fabricação digital, que tem revolucionado realmente o que a gente entende como produto hoje em dia. Então, a Heloísa vai estar aqui, sendo a moderadora. E vocês vão ter a oportunidade de entender como é que a gente pode fazer um Fab Lab em cada cidade do Brasil. Acho que esse é o grande lance e o que a gente vai tentar construir de ideia aqui na palestra sobre o Fab Lab. Às 5 horas, aqui no palco ainda, a gente vai ter uma palestra da Telefônica, chamada Think Things, todas as coisas conectadas, que vai começar a falar sobre internet das coisas, que é um dos grandes lances que a Telefônica está investindo aqui esse ano. Às 8h30, como a nossa amiga falou ali, a gente vai ter a palestra Léo Livre e X-Duino, as customizações do Arduino. E vai ter camiseta, hein? Quem chegar para essa palestra garante o lugar para a última e ainda ganha a camiseta, hein? Então, assim, a gente tem praticamente 4 palestras, metade do palco hoje, assim, só sobre robótica. Isso é fenomenal para... brincar. São 4h45, workshop 1. Chega um pouquinho antes, pelo menos uma hora antes, para se inscrever e poder entrar no workshop. E às 8h30, às 20h30, a gente vai ter a preparação do desafio de robótica livre, que é um... Quem está interessado no desafio de robótica livre, as inscrições vão começar agora. Logo depois que eu sair do palco, eu vou lá para a área de workshop 1. Então, a gente vai ter até 30 pessoas. Quem tiver afim, quem já produz com o Arduino, conhece um pouquinho de eletrônica, sabe programar um pouquinho, ou quem não sabe nada e está afim de fazer e juntar pessoas para juntar a equipe, vai lá. Até 30 pessoas podem se inscrever e a gente vai dividir as equipes hoje no final do dia. E as equipes de hoje vão ter o material todinho para construir seu robô. Então cheguem lá, quem não souber nada também tem a galera para ajudar. Tá? O desafio é legal, bombou ano passado. Não sei se quem viu. Quem viu ano passado o desafio Robótica Livre? Foi massa, cara. Bombou. E quem tiver afim, vamos para lá que tem os componentes todos. Quem quiser participar depois, pode. Mas quem se inscreveu hoje já garante os componentes, motores, controladores, Arduinos, drivers, tudo que é preciso para montar o robô. Tá, e lembrando do outro concurso, traga seu robô para Campus Party 7, a inscrição até dia 30, às 22 horas, no site robolivre.org, entra lá no site. Para quem não conhece o Robô Livre é hoje considerado uma das maiores plataformas de robótica colaborativa do Brasil e da América Latina. A gente tem mais de 2.500 pessoas cadastradas, ativas, falando sobre robótica, compartilhando conhecimento, mostrando projeto. E quem não conhece, entra lá, vai conhecer. www.robolivre.org, não deixa de se inscrever. O concurso Leve Seu Robô para Campus não é um robô com muita tecnologia, que faça muita coisa, não. O que vale é a criatividade e documentação. Então, qualquer robozinho vale, inclusive o que vocês fizerem lá. Podem ser inscritos também no concurso. Exatamente. Então, quem tiver até dia 30, 10 horas, cadastra o robô, cadastra os materiais, olha lá como é o regulamento e fala com a gente para entrar
na competição. Quem já cadastrou no robolivre.org, levanta a mão. Quem já cadastrou, levanta a mão, ninguém aqui. Bom, lá galera, tem muita gente de Recife, não vale, aqui teve mais gente. Vai pra cá. Poxa, ele saiu de lá. Se não cadastrar, eu pego de volta, hein? Galera, a gente vai começar agora a primeira atividade do dia. Henrique Forest vai ficar aqui, ele vai ser o moderador dessa mesa. Eu queria chamar o palco Lucas Cavalcante. Lucas, salve de palmas pro Lucas. Ele fez 18 anos na Campus Recife, tá? E abriu a primeira palestra, abriu a Campus Recife. E hoje vai... Senta aqui, Lucas, senta aqui. Pode sentar aqui. É, olha só, ele não quer sentar perto do tomate. Tá com medo, Lucas? Tá com medo. Tô chamando o pessoal que eu tô ajeitando aqui. Por favor, Rafael Guedes. E Gustavo Ribeiro. Eu vou deixar o microfone com vocês, eu vou... Pessoal, só vou fazer uma provocação que já está mais do que feita. Nós vamos falar sobre desafios de robótica, sobre competições. Eu acho que dispensa a apresentação. Cada um vai se apresentar um pouquinho com a palavra e nós vamos abrir daqui a pouco um grande debate. Quem começa? Lucas, para não perder o costume. Bom dia, meu nome é Lucas. E como o Henrique já falou, eu participo de competições de robótica. Participei da Olimpíada Brasileira de Robótica e a RoboCup. Tive um pouco também de experiência na competição da LEGO, a First LEGO League, entre outros campeonatos que estão surgindo, como o torneio juvenil. Acho que é basicamente isso, depois a gente fala um pouquinho mais sobre cada um deles. Bom dia, pessoal. Meu nome é Gustavo. Eu participo da Robocore desde 2007. Né? Ano passado, eu comecei também a organizar um evento lá em Recife, o Hackbots. Né? E também... participo do Núcleo de Robótica da Universidade de Pernambuco, onde a gente faz diversos trabalhos, né? Alguns membros do Núcleo já trabalharam para a Coca-Cola, alguns projetos. E projetos pessoais também. Às vezes algum novato quer aprender Arduino, quer desenvolver alguma coisa, e a gente sempre está lá tentando ajudar e passar o máximo de conhecimento, né? Para evoluir o conhecimento da robótica como um todo. Bom dia a todo mundo. Meu nome é Rafael Lang. Eu, assim como o Gustavo, participo de competição de robótica lá desde 2006, 2007. Eu sou diretor do grupo Warthog Robotics. A gente é um grupo da USP de São Carlos. A gente realiza pesquisa em basicamente todas as áreas da robótica, mecânica, eletrônica, visão computacional, inteligência artificial, o que vocês imaginarem a gente tem lá dentro. E a gente disputa a competição, é um dos poucos grupos que disputa as duas. A gente disputa tanto a RoboCup, que tem futebol e tem outras categorias paralelas, e a gente disputa há uns 2 anos já a RoboCore também nas categorias de guerra de robô. E, bom, tenho uma certa experiência já participei de mais de 10 competições de robótica e vim para defender um pouquinho o futebol, porque eu sei que os caras vão falar só de combate aqui. Teste. Meu nome é Henrique Forest, obrigado. Mineiro, acho que vocês conhecem. Bom, eu só queria falar que Lucas é campeão da UBR Nacional. Você tá ligado? E Gustavo é idealizador dessa história que está acontecendo lá fora no submarino. E que Rafael é... tem um Arduino. Vamos dizer que uma faixa de um Arduino esteja uns R$ 60. Mas para fazer aquilo que o Arduino vai fazer, você poderia usar um PIC, que
que vai custar R$4. Então, se você já tiver um conhecimento em como baratear, vai diminuindo. Mas vamos direto ao ponto. Um Beetle, a categoria mais barata, mais leve, você consegue fazer, eu diria, por uns R$200, R$300. Um Middle, aí eu já vou topar, você poderia gastar mais do que um carro, o preço de um carro, uns 20 mil, 30 mil, para montar um Middleweight. Bom. A outra pergunta. Você falou que sai em torno de R$200 para fazer um razoável, né? Não, tudo bem. Por exemplo, para dar noção de custos, já teve robô de uma das equipes que vai participar, a Riobots, que eles usavam na armadura titânio. Então aí você já tem noção. E alumínio aeronáutico também, para fazer o esqueleto interno. Então, essas batalhas, elas dependem muito da qualidade do robô ou da habilidade também do piloto? Dos dois, né? É a mesma coisa que a gente falar de Fórmula 1. O que é que vai decidir quem ganha a Fórmula 1? Entendeu? Tem a ver com a equipe, a qualidade da equipe do automóvel, do carro, e também do piloto. Não dá para separar os dois. Às vezes, durante a parte de... vamos fazer uma comparação com a Fórmula 1, com relação aos boxes, né? Quando, muitas vezes a equipe faz a diferença no carro ser campeão ou não, né? Na competição robótica, a mesma coisa. No caso das competições do Brasil, o intervalo entre as lutas é razoável. Dá tempo de carregar a bateria, né, consertar, fazer alguns reparos. Existem competições que o tempo é limitado. Então, acabou uma luta, você tem que correr para ajeitar o mais rápido possível. Então, é um fator determinante também. Quanto tempo em média leva a produção dos robôs? Também varia muito do conhecimento de cada competidor e da categoria, né? Um pequeno dá para você fazer em uma semana. Um grande, você pode gastar meses. Né? Por exemplo, vamos pegar desde o começo, que você vai separar, pesquisar material, ossar, né? Ter noção dos preços para ver qual é o melhor, importar. Às vezes não tem, muitas vezes não tem produto no Brasil, então você tem que esperar o produto vir de fora. Então, se você for incluir todos esses custos, nesse de tempo, então pode demorar bastante. Henrique. Oi. Ela tem mais uma pergunta. Aqui é. Sim, aí, fala em... Assim, rapidão. Só para complementar a pergunta dele, é que esse negócio de tempo de construção de robô varia muito. Tanto da experiência, tanto do quanto você quer fazer. Por exemplo, tem robô que você vai desde a computação gráfica, montar todas as peças, ver se tudo se encaixa, importar as coisas, como ele falou, e isso demora muito no Brasil. E às vezes você projeta tudo em 3D, monta e ainda assim não fica legal. Então, passa por várias e várias tentativas. Às vezes acaba demorando mais de meses. E qual foi o tempo máximo que vocês levaram para a produção de algum robô? Se você for pensar na produção, a produção pode não levar muito tempo. No sentido de que a partir do momento que chegaram as peças, construir até rápido. Mas se você for pensar num projeto como um todo, por exemplo, eu tenho um projeto lá no nosso grupo que a gente está em andamento há 4 anos. Esse tempo que ele falou já barra bastante os de combate, que eu tenho noção, né? Os de combate normalmente não demora tanto. Mesmo porque não tem, muitas vezes, uma grande quantidade de peças. Como o robô deles tem que ter uma inteligência, então você passa muito tempo programando. Então. Você tem todo o ciclo de desenvolvimento, é interessante. O pessoal do combate, eles vão desenvolver, e eu sei porque a gente tem combate lá também. O seu foco principal é no desenvolvimento do robô. Como é que seu robô vai estar, como é que ele anda, qual que é o desempenho, estabilidade dele, se ele resiste bem à luta, se ele é bem manobrável, porque a pontuação de manobrabilidade é interessante. A gente do futebol, além disso, a gente tem que pegar e tem que fazer esse robô jogar bola, sozinho. A grande diferença do combate para o futebol é, o combate é pilotado, você pega um rádio de aeromodelo, alguma coisa, e você trabalha. O futebol de robôs na Major, fala a verdade, eu não sei como é na Junior, eu acho que também é autônomo, eles são autônomos. Você liga, ele tem um sistema de câmera, um sistema de visão. Para começar o jogo, você vai lá, liga todos os robôs, sobe os seus softwares, dá play e vai torcer.
você não pode interferir de forma alguma no jogo, você não pode mexer, dar comando, nada. Você é um mero espectador da partida que está acontecendo. Então, essa parte de se agregar um pouco de inteligência, de trazer alguma coisa que ele faça sozinho, isso leva anos. Quando vocês falaram não é melhores artigos. O Fred. Chegar no Brasil. Contribuição pública adotada, né, no país, a política tributária do país, e que é uma coisa que acontece na maioria dos países, e principalmente aqui onde o governo tenta proteger, né, o negócio, o mercado interno. Ele tenta proteger o mercado colocando cláusulas de barreira, para que uma pessoa não venda o café que é produzido aqui. Então coloca uma taxa alta de importação para que o café que seja produzido no Brasil seja mais barato. Só que essa mesma cláusula se usa para o produto eletrônico. Então, você, numa plaquinha de controlador, você tem 60% de imposto. Só que isso não é fabricado, nem vai ser tão cedo fabricado aqui. Isso, além de não proteger, né, uma desproteção, ela nos deixa nessa questão que o Lucas colocou. A gente tem um importa fácil, sim, que é uma, você que é cientista, nós somos cientistas, temos instituições que podem, estamos vinculados a universidades, a centros de pesquisa, então a gente pode usar uma lei que é o importa fácil ciência. Você importa fácil, é só o nome. A gente comprou uma impressora 3D, demorou 1 ano e 3 meses para a gente conseguir fazer esse processo. Precisamos de contratar uma empresa terceirizada, uma trade, para fazer esse processo para a gente. Então, a gente não pagou o imposto, mas tivemos que pagar a trade, né? Então, quando a gente paga imposto, a gente não paga imposto do produto, a gente paga imposto pelo frete também. E o frete, como ele diz, é $300. Mas quando chega para tarifar aqui os 60%, não é 60% em cima do preço do produto, é do frete. Então, como que a gente compete mundialmente com um cara da China que chega lá na esquina e compra um componente? Ele tem o material que ele precisar na hora que ele quiser. E aqui a gente tem que ficar fazendo malabarismo. Eu acho que essa ginástica vai nos deixar muito forte quando a gente conseguir romper essas políticas.
e que estão sendo trabalhadas. Se Deus quiser, isso vai mudar essa realidade. Mas, por enquanto, a gente é muito mais campeão, eu acho, por conta disso. Só para complementar um assunto, que é um assunto realmente interessante, acabei de brincar com o Henrique aqui. Ele falou que a impressora deles demorou um ano e pouco. Eu tive câmeras que a gente importou que demoraram 18 meses, 20 meses para chegar pelo mesmo sistema do Importa Fácil, CNPq. Outro aspecto interessante que ele levantou é o seguinte: se você tem uma competição de nível mundial em que você compete com o pessoal dos Estados Unidos, que tem um custo absurdamente baixo eletrônico, ou da China, que é um negócio do outro mundo, você passa a ter dificuldades, como por exemplo uma das que o nosso grupo tem. A gente chega para a competição, para uma certa categoria nossa lá, o conjunto de motores custa R$20 mil aqui no Brasil, e é um motor meia boca. A gente chega para competir com outras equipes, eles têm um conjunto de motores que aqui para a gente custaria R$80 mil, R$60 mil, eles pagaram os mesmos 20 que a gente. Só que a potência total do nosso robô é 64 watts. Cada um dos motores deles é de 50. Então, é um negócio absurdo a grande diferença que dá. Você passa a ter coisas como, por exemplo, uma equipe nessa categoria é composta por 6 robôs. Normalmente todo mundo tem 8 para poder ter uma sobra ali, ter um reserva, alguma coisa caso dê problema. A gente fabrica 8 e no sufoco. Nosso orçamento é um orçamento até que alto, e ainda assim a gente tem um sufoco para fabricar esses 8. A gente chega para disputar lá, por exemplo, a equipe da ZJU, que é a universidade chinesa que disputa, eles têm 24 robôs montados e mais 24 embalados se precisar montar na hora. Então, é uma diferença de... Não é nem o orçamento é até parecido, só que é uma diferença de poder de compra absurda, e que isso limita demais o que a gente pode ou não fazer. Eu acho até que... Bom dia. Eu acho até que minha pergunta já foi respondida, que é uma dificuldade que eu percebi de todos. Eu já ia perguntar a vocês sobre os produtos, que é os componentes que a gente compra. Eu mesmo importo da China, da mesma forma que vocês estão fazendo. Eu estou vendo que é um problema comum de todos aqui. E a questão que ele falou também no final aqui de... uma vitória nossa é mais vitória do que eles ganhando, porque muitas vezes a gente não tem aquele componente, aquele motor que a gente quer, mas a gente chega lá, a gente usa a nossa criatividade. Eu acho que o que a gente pena mais aqui é mais nessa criatividade. A gente não tem aquele microcontrolador potente que a gente tem outro e tem que fazer trabalhar tanto quanto o potente que a gente tem. Isso já foi respondido já. É interessante falar isso aí. É uma das coisas que eu sempre tento mostrar e sempre tento divulgar com a molecada que entra lá no grupo. A gente, principalmente na parte de futebol, a gente tem que lembrar que a gente é brasileiro. Não sei qual é a preferência de vocês, mas grande parte da população gosta de futebol, alguma parte até entende futebol, sabe o que está falando. E não é tão comum lá fora, assim, você ter um moleque de 17 anos que entende de futebol, entende de tática, de estratégia, de jogada. Então, isso traz uma grande diferença para a gente, no sentido que os nossos robôs são muito mais fracos que os deles, são muito menos potentes, têm um desempenho muito menor. Só que, duas coisas. Primeiro, a gente sabe jogar bola. A gente sabe posicionar o robô. Eu não tenho o goleiro mais rápido do mundo? Não, eu não tenho, mas eu sei fechar um ângulo. E outra coisa, a gente entende um conceito que isso, até hoje, eu não achei ninguém lá fora, nas competições, que entenda. A gente sabe jogar como time pequeno. Então, no futebol, sempre tem essa história, vai jogar o Palmeiras contra o Atlético de Sorocaba, que jogou no final de semana. Poxa, é um time grande contra um time pequeno. Como é que você joga? Ou, por exemplo, o Corinthians, que perdeu esse fim de semana. Você joga sabendo que está jogando contra alguém mais forte, contra alguém que tem uma capacidade técnica, uma capacidade física melhor. Então, você se posiciona melhor, você faz uma estratégia específica contra aquele time. E isso agrega muito para a nossa forma de jogar, para a forma que a gente vai desenvolver nossa inteligência. Então a gente sabe que o nosso robô não corre igual o deles, não chuta tão forte quanto o deles. Só que a gente sabe se posicionar para poder chutar mais fraco ou para poder posicionar melhor o goleiro, o zagueiro, e não tomar um gol do chute, que é uma porrada que eles mandam. Então isso é o diferencial que a gente tem, e é bem em cima da linha do que você falou. Só para complementar, eu acho também que é importante, a gente percebe muito na Júnior, que as competições como o Resgate, que é um robô
fazendo a sua missão não é um time contra outro, o Brasil se destaca justamente não só por causa da criatividade, mas uma capacidade de fazer software muito forte. O brasileiro, ele dá um jeito de programar muito bem. É tanto que o Brasil, uma das categorias da Júnior que o Brasil já ganhou foi o Resgate, que é uma categoria que envolve muito software. No soccer, é como ele falou, o pessoal da China chega lá com chutes que quebram a bola, com chutes que quebram o robô adversário. Então chega a ser um negócio monstruoso para jogar contra a gente. Bom dia. Ao fazer as pesquisas na internet sobre robótica, nós encontramos os robôs de alta performance, eles financiados pelas indústrias de defesa. E, principalmente nos Estados Unidos, pela DARPA. Aqui no Brasil, vocês já fizeram esse tipo de captação perante o Ministério da Defesa, ou então os órgãos de polícia? Como é que fica essa relação? Bom, eu não posso falar de robótica de competição em particular, porque acho que nenhum de nós três nunca teve acesso a financiar a competição via verba de defesa. Mas eu posso falar de outros grupos, de outros projetos, em que, por exemplo, lá no campus de São Carlos, tem dois grupos em particulares que trabalham em cima disso. Um deles é um grupo que hoje está bastante na moda, que é de quadrirrotores, multirrotores. Isso aí tem bastante um apoio do pessoal de defesa mesmo, de polícia, de exército, aeronáutica, etc. Então, um dos grupos que tem lá, que é um grupo bem antigo, é um dos primeiros grupos do Brasil, eles mesmos já venderam aviões para a Polícia Federal, para fazer vigília, para fazer essas coisas. Então, é uma parte que se tem um dinheiro de defesa investido em robótica. E o outro grupo interessante que a gente tem é um grupo que trabalha com desenvolvimento de foguetes. Foguetes modelo, lógico, nada muito grande, mas não é aquela história do foguetismo que é simplesmente lançar um foguete igual de que já existe. Ah, faz uma réplica do Space Shuttle e lança. Não. Lá é um grupo de projetos mesmo. Você projeta motor, projeta carenagem, aerodinâmica, eletrônica. É mais modelagem ou vocês... Tudo, exatamente. É partir do zero mesmo, do scratch. E lá, sim, lá esse grupo é financiado. Materiais. Uma empresa de está na moda disso, mas hoje como é que o pessoal tem feito a arquitetura do jogo deles? Você trabalha com cada um dos robôs sendo um agente, então ele tem funcionalidades básicas, como seguir a bola, ir para um certo ponto, se posicionar para receber um passe. Eles chamam de skills, são as skills básicas. Acima disso, você vai fazer a tática mesmo. Então, por exemplo, eu quero fazer um goleiro. O que é o goleiro? Ah, é vá para o ponto entre a bola e o gol, intercepte a bola, alguma coisa assim. E a última camada é a camada de jogada mesmo, que é o playbook. Aí você vai tentar fazer um 1-2, vai tentar fazer um lançamento em profundidade. Então, por exemplo, quero fazer um lançamento em profundidade. Eu preciso selecionar dois robôs no meu software, aí um deles eu falo, olha, você vai fazer um passe para o robô tal lá na frente. E eu seleciono outro robô e falo, você vai receber um passe lá na frente para chutar para o gol. Então eles usam as skills que eles têm para poder ir, se posicionar, fazer o passe, o outro vir e bater. Então é bem trabalhado, são softwares gigantescos que tem que se trabalhar.
Pensando nesse conceito mesmo de automação, você pode ter um determinado tipo de automação, mas já na área da Robocore, um robô de batalha, uma automação de defesa, uma esquiva, alguma reação do próprio robô, você pode ter isso na competição? Sinceramente, eu não sei te responder certinho, ele vai saber responder melhor, mas eu ouvi dizer há algum tempo que estava surgindo uma categoria autônoma, eu não sei que pé que está isso. Então, a pergunta foi justamente essa. Nas últimas regras, poder é livre você fazer tanto autônomo quanto rádio controlado. Só que em geral as equipes preferem fazer rádio controlado. Agora, existem lá fora categorias só autônomas, né, que só pode ser autônomo, justamente para forçar essa inteligência, né, essa, desenvolver um robô que seja capaz de fazer isso. Bom dia, senhores. Aqui no Brasil tem alguma pesquisa que envolva a indústria automobilística a desenvolver carros robôs igual se encontra nos Estados Unidos com as competições robocars com sistemas de informática super avançados? Existe sim. No próprio campo lá em São Carlos tem dois projetos, tem o Carina e tem o Senna. São dois projetos muito grandes. Um deles, não sei se ainda é, eu posso estar falando bobrinha, mas ele foi patrocinado pela Fiat um tempo, então eles têm um carro legal para isso. E eles estão desenvolvendo. O Senna, ele acabou dando uma diminuída no passo e tá lá, existe, mas não tá tão bem. Agora, o Carina não. O Carina é um projeto que tem desenvolvido bem, tem andado bem. E eles têm feito teste direto lá em São Carlos, circulado pelo campus autonomamente, tem funcionado bem legal. Não sei dizer detalhes, porque eu não participo nenhum deles, mas eu sei que eles existem lá. Obrigado, hein? Diante de todas essas barreiras de importação, essas coisas, a que ponto está a evolução da robótica aqui no Brasil em relação aos outros países do mundo? É bem complicado, porque você sabe que muita coisa do que os Estados Unidos, China faz, a gente não tem nem conhecimento. Na robótica mesmo, eles fazem e daqui 2-3 anos já vai ver um boom de alguma coisa funcionando, mas coisa que já tem hoje que está em teste. Mas pelo menos nas competições internacionais, as competições que envolvem mais software, o Brasil está indo bem, por conta que software não precisa de um computador super potente, muitas vezes. Para rodar, talvez, mas para construir, não. Você constrói no notebook, por exemplo. Então o Brasil está se igualando muito nisso. E em termos de materiais, está melhorando, porque tem muita equipe disposta a pagar caro. No último projeto da gente, que foi do Mundial do ano passado, a gente gastou mais de R$20 mil para conseguir construir dois robôs. Então, assim, para um colégio de ensino médio é uma coisa bem cara. Até porque é um robô de 15 centímetros por 15 centímetros que usa motores não muito potentes. Então, é caro pelo robô que a gente queria construir. E por causa desse investimento, a gente chegou lá com um dos melhores hardwares da competição. Então, devido a esse esforço que a gente está fazendo, o Brasil está chegando perto de algumas potências, mas para ser o melhor, ou para ser terceiro, segundo, ainda falta muito. Eu vou dar uma palavrinha só, vou escorregar um pouquinho só do assunto, que é um assunto de sexta-feira, sobre a robótica industrial. Mas um dia desse eu estava me preparando para uma palestra e entrei no site da FIA, né, da Federação Internacional de Robótica. E eu estava vendo os números que estão sendo colocados lá, né? Então a gente tem a home da página, onde os principais números ficam explodindo, né, nas notícias. A cada 10 notícias que explodem, 8 falam do Brasil. Então a gente percebe aí o foco do mundo no Brasil com relação à robótica. Só para lembrar, a RoboCup Internacional vai ser esse ano no Brasil, lá em João Pessoa. Então, é um marco para o Brasil. Eu, particularmente, acho que faltava um pouco o Brasil amadurecer para receber esse campeonato, até porque vai ser bem depois da Copa, vai ser um caos no Brasil, acredito. Mas significa que toda a organização internacional está vendo o potencial que o Brasil está
está tendo para crescer nas competições ao longo dos anos. Eu gostaria de complementar sobre os robôs de combate, né? A evolução dos robôs de combate. Alguém aqui é de equipe, de alguma equipe de robô de combate? Equipe de combate também. Bem, quem pesquisa um pouco mais, vai procurar os primeiros vídeos em meados lá de 2002, 2003, vai ver o nível dos robôs. Você olhava assim e, em comparação com os de hoje, é absurda a evolução. É, não tem comparação. Você pegar um robô dessa época e colocar, vamos supor, um de 55 quilos. Eu acredito que tinha robô de 55 quilos daquela época que hoje perderia para um robô de 13, facilmente. É, hoje em dia, o nível dos robôs de combate elevou tanto que o Brasil já é campeão lá fora, e não uma equipe só. Mais de uma equipe já foram campeãs lá em diversas categorias, tanto em combate como hockey, e acho que sumô também já foi campeã. Então, o Brasil, na parte das competições, combate e outras, principalmente na Robo Games, vocês podem procurar um pouquinho sobre a Robo Games, tem tido bons resultados, né? E a Robo Games é a nível internacional. É, pro Rafael, como que é tratado a colisão entre robôs numa competição autônoma? Imagina que você vai bater no seu adversário e vai derrubar ele no chão. Tem bastante regra. A competição é bem complexa em questão de regra. Tem puta livrão de regra desse tamanho e prevê falta. Então, se você tem casos em que você tem, por exemplo, um robô com uma velocidade muito maior que o outro e o mais rápido bate nele, em pequeno. Mas os robôs de... ...150. Simulado, o nível de desenvolvimento da inteligência artificial dessas simulações é um negócio fora do normal. Vocês não imaginam o que é capaz dos softwares que estão rodando lá, principalmente na simulação 2D. Você faz uma jogada uma vez, duas vezes, na terceira vez o adversário já está te marcando, já está prevendo o que você vai fazer, já está fazendo uma contra-jogada. É muito, muito rápido, muito interessante. É, aqui. Como que funciona? Você falou que tem muitas jogadas que vocês fazem, por exemplo, um, dois, que você precisa de comunicação entre dois robôs. Esse processamento ele é feito nos robôs individualmente ou tem um cérebro que seleciona? Repete o final que ficou longe. Tem um cérebro que seleciona, que organiza essas jogadas ou, por exemplo, é feito o processamento dessas informações em cada robô individualmente?
Como é que funciona a comunicação? Entendi. Funciona, varia por categoria. As duas menores categorias, que é o Very Small e Small Size, eles trabalham com estação central. Como é que funciona? É mais ou menos a montagem que vocês estão aí. É um carpete e tem uma estrutura de teto que ficam câmeras penduradas analisando o ambiente. Essas câmeras são responsáveis por localizar todos os objetos. Onde estão os robôs? Para onde eles estão olhando? Cadê a bola? Cadê o gol? Onde é que está a linha de lateral? Etc. Elas passam essa informação para um computador central, pode ser um, pode ser vários, depende da sua configuração. E nesse computador roda o software de inteligência artificial. E ele decide o que cada um dos robôs vai fazer. E envia por rádio o robô. Então a gente chama de robô burro. O robô é um carrinho de controle remoto muito caro, muito refinado. E dessa, da middle size para frente, os robôs passam a ter que ter inteligência embarcada. E aí você tem que criar uma rede de comunicação entre eles e toda a inteligência tem que rodar local. Então varia bem por categoria. No Brasil, só tem um humanoide que é inteligência local embarcada e eu não sei falar sobre ele porque a gente não disputa essa categoria. Não sei em que pé que está, mas nas categorias que são trabalhadas com estação central, a inteligência é bastante avançada, é um jogo bem dinâmico, é um jogo bem interessante de se assistir. Para o rapaz que está sentado aí no meio, você comentou sobre a RoboGames. Eu li recentemente que era o maior evento de robótica que acontecia no mundo. O que houve com a RoboGames que não vai haver agora em 2014? Eu tenho que afirmar que eu nem sabia dessa novidade, eu não estava fora. Até então, ele é realmente o maior que o Taiba, de várias categorias. Ó, que nós vamos brigar. Mim, eu fiquei por fora dessa notícia. Não sei. Felizmente, essa eu vou ficar devendo. Vou causar uma intriga aqui. RoboGames não dá metade da RoboCup. Mas talvez... A RoboCup tem dezenas de milhares de participantes. Mas talvez a questão da número de categorias... É, mas tem maior visibilidade, né? Não sei, vamos ficar brigando aqui, não vamos chegar em lugar nenhum. A RoboCup tem 20, quase 30 categorias, cada categoria com 20 equipes, cada equipe com... dezenas de pessoas, então é difícil. Deixa eu tentar amenizar. É a maior, principalmente quando se fala em combate. Ah, não, isso com certeza. A RoboCup não tem combate. É, sim, e aí eu aproveito para injetar uma pergunta que eu não vi ninguém fazendo. Por que participar de competições? Acho que seria interessante cada um de nós falar. Por que participar? Por que fazer? É, assim, só voltando um pouquinho, esse negócio de RoboCup, RoboGames, é bem... O intuito deles são diferentes. Para quem não sabe, a RoboCup, o intuito dela é que para 2050 a gente tem uma equipe de robôs humanoides jogando contra o campeão mundial da Copa de Futebol, de humanos. Então, é mais esse intuito. Então, eles fizeram um campeonato voltado para que, por exemplo, a gente começa na Júnior, desenvolve várias coisas para poder entrar na Major quando nós desenvolvendo. É por isso também que a competição está crescendo muito rápido. Ela é muito grande. A RoboGames tem por esse outro lado, que é a guerra, então. Eu nunca participei, até porque, sei lá, eu teria pena de ver meu robô voando, talvez. Mas o porquê participar? Primeiro é que é muito legal você trocar a experiência ali no campeonato. Na verdade, muitos projetos que a gente faz é devido a várias observações dos outros. É claro, se a gente não está sendo melhor, a gente vai ter que observar. Por acaso você ganha o campeonato, você tem que procurar melhorar ainda hardware, software, tanto faz. Mas essa constante necessidade de você estudar, correr atrás para melhorar aquilo que você está fazendo, isso você vai mais em competição. Até porque você tem um parâmetro, às vezes mundial, às vezes nacional, do que você está fazendo. É por isso que é legal competir. Você está comparando o seu projeto com o projeto de outras pessoas e tendo a oportunidade de poder trocar um pouco do que você fez com o que outra pessoa fez. Então, gera um conhecimento muito forte aí. Pessoal, ele passou no vestibular agora do FPE, Lucas. Engenharia da Computação. E eu vou perguntar para vocês, a gente não entrou num acordo aqui não. Vocês acham que eu corto ou não corto o cabelo dele aqui? Lucas, não vai ter jeito, Lucas. Você vai decepcionar todo mundo. Lá no stream tem mais de 100 pessoas. Lá em Recife tá cheio de gente assistindo a gente agora. O Campus Live tá lotado. Meu Twitter não para de tremer.
Então, tá. No meu caso, eu comecei a conhecer o combate, né? Eu gosto bastante. É, no domingo legal, quando ainda era no SBT, eu vi um robô destruindo um monitor de computador. Eu fiquei massa, achei legal, né? E aquela ânsia da criança por destruição, né? Divertido. E quando eu entrei na UPE, eu descobri que lá tinha uma equipe. E aí eu fiquei impressionado e depois fui convidado a participar. E por que fazer, né? Além da diversão, para mim é um fator muito importante, a diversão. Você também aprende coisas que você pode usar em diversos outros locais, certo? Por exemplo, meu texto da universidade e a tese do mestrado está baseada em muitos conhecimentos que eu aprendi durante a guerra de robôs, né? Como construir um robô, objeto, né? E falando da questão do destruir, né? Muita gente me questiona, e você vai fazer um robôzinho para ser destruído? Não. Assim como ninguém aqui, eu acho que joga alguma coisa com o intuito de perder, né? Você com o intuito de vencer. Se você foi destruído, é um sinal de que você não foi tão bem naquela sua tarefa. E aí é um estímulo muito maior para você tomar muito cuidado quando você projetar. Porque ao contrário de um jogo de futebol, por exemplo, se você perder é uma derrota e, entre aspas, fica por isso mesmo, no combate robô, se você perde, você pode perder todo o seu robô. Todo aquele projeto pode ir por água abaixo, todo o motor, todo aquele custo. Então você tem que tomar muito mais cuidado, né, com o que você faz. E também, ao contrário do que pode pensar, o combate de robôs entre os adversários não tem aquela rivalidade destrutiva. Muito contrário, é altamente construtivo. Num dos meus primeiros combates que eu fiz um robô sozinho, o meu adversário se ofereceu para carregar a bateria do meu robô. A bateria estava fraca na hora, eu carrego. É clima de amizade, que eu acho que é um ponto também muito forte, e acredito que em todas as competições, essa troca de conhecimento, essa ajuda, né? Não é aquela coisa de, eu vou vencer, não vou passar nada de conhecimento para você. Muito pelo contrário. Ó, o meu ganhou, mas eu usei isso aqui, ó. Olha o que eu usei, tenta melhorar o teu, para na próxima a gente ter uma disputa melhor ainda. Então, acho que, como ele falou, essa é a ideia do crescer cada vez mais. Eu acho que vou falar um pouquinho diferente do que vocês estão falando, no seguinte sentido. Os motivos para eu ou qualquer um de nós aqui participar são sempre parecidos. Vai acrescentar, você falou do seu mestrado. Meu mestrado também foi em cima do que eu fiz lá. É divertido, é legal. Você tem... eu vi quando criança. Eu acho que todo mundo entende os motivos porque cada um quer participar. O que é legal de se levantar e de se apresentar é os motivos pelos quais existem a competição. Não se faz uma competição pelo simples fato dela ser legal, certo? Custa caro, custa gente, é uma logística gigantesca. A competição surge, uma das primeiras delas, foi a RoboCup, né, em 96, 97. A pessoa que teve por trás dela, o intuito dela foi o que ele falou, em que em 2050 a gente desenvolveria um time de robô para jogar contra o ser humano. Poxa, legal pra caramba, é um bom intuito. Mas mais do que isso, o que ela fez quando se criou isso? Ela cria vários aspectos. Um primeiro aspecto interessante: você foca, você pega várias instituições espalhadas pelo mundo que estavam desenvolvendo robótica. Por que você desenvolve robótica? Porque eu gosto, robótica é legal. O que você faz com isso? Eu estou desenvolvendo um robô que faz não sei o que. Eu estou desenvolvendo um outro robô que faz outra coisa. Então você pega inúmeras instituições e dão um foco para elas. Então, vocês vão desenvolver ao longo de 50 anos, 60 anos, um robô que seja capaz de ter, seja capaz de jogar futebol num nível de verdade. Mas jogar futebol? Não, pera um pouquinho. Se você está falando que um robô joga futebol, ele tem agilidade, ele tem mobilidade, ele tem características humanas, então você começa a ter um robô que tem interesse em outras áreas, e não só isso. Mais do que isso, outro aspecto interessantíssimo da competição de robótica, principalmente dessas competições não destrutivas, é de que você cria um campo de avaliação da sua pesquisa. Como que eu avalio se a pesquisa do nosso grupo lá está sendo bem desenvolvida? A gente está desenvolvendo estratégia geral de tomada de decisão. Eu posso fazer um experimento, rodar um experimento, publicar um artigo. Legal, é uma pesquisa científica, muito bom. Só que, além de fazer isso, eu posso pegar o meu desenvolvimento de tomada de estratégias e pegar o desenvolvimento de tomada de estratégias de outra universidade, botar um contra o outro. E eu tenho um experimento que é, ao mesmo tempo, muito válido, ou seja,
todo mundo sabia quais eram os objetivos. Todo mundo tinha que fazer mais gol que o adversário para ganhar. E a partir desses objetivos eu criei o meu projeto, eu desenvolvi e eu vou ter uma análise de resultado muito legal. Por quê? No final das contas eu vou ligar os robôs e eles vão jogar a bola. E quem ganhar, ou se tiver um jogo legal e interessante, bonito de se ver, a gente vai ter conclusão que, poxa, ó, eu sei que a minha tomada de decisão foi melhor para esse caso do que a do meu adversário. Ou eu sei que as nossas tomadas são parecidas. E melhor do que isso, jogando contra outras opções, eu sei aonde a minha é falha. Eu sei que, por exemplo, minha tomada de decisão de goleiro é ruim. Então, eu sei que eu tenho que redirecionar como eu escolhi aquilo ali, quais foram os algoritmos que eu utilizei para fazer aquilo ali. Então, isso... Dois ou três. Algumas discussões.